Oi, gente, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós vamos assistir juntas e reagir à segunda parte da história da Esgui e do Osgu da novela Senhor Errado. Mas antes da gente ir pro vídeo, por favor, já me deixa aquele like que me ajuda demais. Se inscreva aqui no canal e ative as notificações, pois assim, sempre que eu lançar um vídeo novo por aqui, o YouTube vai sempre te avisar e você vai ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. A história é em formato reagindo, seguindo assim as exigências do YouTube. Portanto, se esse formato não lhe agrada, não assista. E caso queira acompanhar a história completa e sem cortes, é só acessar as plataformas digitais. Obrigada! 2 dias depois. Tudo bem? Qual é o problema? Eu já te falei antes, a aparência é a coisa mais importante para um homem. Já vai começar. A minha aparência não tá boa? Não, dá pra ver que você tá bem confortável. A mensagem aqui é, eu tô tão confortável que não preciso de homem nenhum, entendeu? Então tá ruim. Que eu faço? Eu volto já. Era pra ter colocado o vestido. Não tá usado demais? Dá uma voltinha. Não tem nada de errado, tem? Não tem não. Esse corpo todo só precisa ser um pouquinho mais esperta pra fazer um homem se tornar o seu escravo. Eu não vou discutir com você. Não precisa usar rabo de cavalo, assim parece que você é desleixada, sabe? Parece que tem 3 crianças esperando por você na sua casa, que você não toma banho há uns 10 dias. Assim tá melhor. Ah, tá aí relaxado. Não tem o que fazer, pode ficar aqui. É claro que eu tinha o que fazer. Eu poderia estar na festa do torneio agora, mas eu tô aqui. Ai, olha, eu tô de folga hoje. Eu quero relaxar só um pouquinho, tá legal? É pra eu sair? Se é o que você quer, pode ir. Você tá brincando comigo. Você vai me deixar esperando até o casamento e aí depois você vai me dizer, ah, eu não sei lidar com o seu problema. Até que não é má ideia. Para de me irritar, ouviu? Para! Fica calma, mocinha. Tenha paciência. Você me dá nos nervos. Você é uma farsa, isso sim. Convencido. Osgu, eu posso entrar? Ué, você já entrou ou você tá afim de ir pra outro lugar? Eu tava pensando que eu exagerei com você. Ele já ligou? Ligou. O que eu faço? Eu te daria mais alguns conselhos, mas você sabe. Acontece que eu não tenho um cérebro, né? Dá pra ouvir tudo desse lado? Dá. Percebi que realmente não posso confiar nas suas promessas. Ah, que vergonha. Vai, não fala assim. Eu só falei aquilo porque eu tava com raiva. É claro que você pode confiar em mim. Prometo que eu vou parar de falar sem parar, eu juro. Eu vou fazer o que você disser. Esse é meu tipo de mulher. Eu imaginei. Não é pra ligar, não liga. Porque agora você tá muito bem. Tá querendo dizer que é nisso que ele tem que acreditar? É sim, ele vai pensar que você é uma mulher difícil de conquistar. Então, quando é que eu vou ligar de volta pra ele? Amanhã de manhã. E se me der licença, eu vou sair agora, eu tenho que encontrar alguém. E aliás, não devo voltar sozinho, como você entra e sai quando quer. Eu não quero que se depare com nada inapropriado. Por isso que eu tô te avisando. Beleza, eu não vou entrar aqui mesmo. Esses dois, eles são muito engraçados, eu confesso. A Esgui, ela sempre desconfia das táticas que o Osgu usa com ela. Ou seja, ela sempre acha que não vai dar certo. E quando ela vê que o Osgu tinha razão no que ele falava, ela sempre volta ali, como a gente diz, com o rabinho no vão das pernas, pedindo desculpas e querendo mais conselhos dele. Já por outro lado, o Osgu, ele é muito confiante em tudo que ele diz, porque ele tem certeza que tudo o que ele fala pra ela vai acontecer. E no final das contas, sempre acontece mesmo, né? Enfim, gente, o jeito é nós aproveitarmos e anotarmos as dicas do Osgu pra gente levar pra nossa vida também. E aí, o que eu falo pra ele? Ele vai querer marcar alguma coisa pra hoje à noite. Ele vai perguntar se você tá disponível, mas você vai dizer que não está. De novo? Sim. Nem pense em começar a reclamar que eu entro e não volto mais. A segunda pergunta provavelmente vai ser alguma coisa do tipo quando você vai estar disponível pra sair. E você vai responder, talvez essa semana, vou ver. Talvez essa semana? Ótimo. Mas que dia você vai estar livre? Pra ser sincera, eu ainda não sei. Fala assim, vamos ver, a gente vai se falando. Por quê? Vai logo. Vamos ver, a gente vai se falando, tá? Tá, tudo bem. Desliga. Você podia pelo menos ter dado tchau, desligou na cara dele. Você falou pra eu desligar. Tá, tudo bem? Tudo. E você? Sim, ainda bem. Tá no site de namoro, é?
Eu tenho que encontrar um emprego em 2 dias. 2 dias! E eu já mandei currículo pra todos os lugares, pra todo mundo. Ela bem que podia trabalhar no novo restaurante. Tá precisando de gente mesmo? Por que não? Mas quer saber? É tudo por sua causa. Tudo! Tem alguma coisa errada com as táticas que você me ensinou? Ah, meu pai do céu. Nananina, não. Esquece. Não vai dar certo trabalhar com ela o dia todo. Sem chance. É melhor ir pra minha casa. Boa sorte aí procurando um emprego. Não faça nada pelas minhas costas dessa vez. A propósito, você já percebeu que tá sempre bebendo chá de camomila? Por que isso, hein? Porque ele acalma. Tem certeza? Ajuda a manter o equilíbrio. Olha, ficou perfeito. Eu tô procurando defeitos, mas não tem nenhum. A gente se fala. Ah, quando você chegou? Eu acabei de chegar, cara. Eu tava dando uma olhada pra ver se tava tudo certo e tá perfeito. Tá. Que pena, ela acabou de ir embora. Eu queria ter apresentado ela pra você. E a Esgui, ela nunca aprende, né? Tá ela, mais uma vez, ali desconfiando das táticas que o Osgu dá pra ela. E outra coisa, né? Ele até pensou em oferecer um emprego pra ela, mas ela só reclama. Só fala mal dele que ele desistiu. Porém, acho que o maior pesadelo do Osgu está prestes a se tornar realidade. Afinal de contas, o sócio dele, pra agradar a Denise, que é a advogada que ele tá completamente apaixonado, acabou contratando a Esgui, que é a melhor amiga da Denise. Ou seja, o Osgu nem faz ideia de que a Esgui vai trabalhar pra ele. Ai, por que que isso não abre? Abre logo, vai. Abre. O problema não é a fechadura, e sim você. Abriu! Bem, comemoramos meu novo emprego. Vamos ver quanto tempo eles vão te aguentar, né? Eu tô rindo de você. Não vai estragar o meu humor. Eu vou sair com o Gerdar na sexta-feira. Espero que não se importe. Desde que você consiga sair sábado de manhã, não tem problema. Oi, e aí? Vai fazer compras? Eu vou. Você tá indo trabalhar? Acontece que você não vai acreditar. Eu tô indo comprar roupa pra usar no casamento. Tá bom, é esse. E tem mais. Quando ele olhar pra mim, vai se apaixonar na hora. Você entende mesmo disso? Esgui? Soné. Você tá linda. Eu tô. Como esperava me ver? Olha, eu te magoei, mas não queria que fosse assim. Eu entendo. Você ainda tá com raiva de mim. E eu te dou toda a razão. A propósito, parabéns. Superou seu medo de casamento em pouco tempo. Tchau, tchau. Espero nunca mais olhar na sua cara. Esgui, tivemos bons momentos juntos. Podemos pelo menos continuar amigos, né? Amigos? Eu posso ser madrinha do seu casamento. Tá de sacanagem comigo? Eu achei que você pudesse querer. Amor, algum problema, vida? Não. Eu tava conversando com um velho amigo. Já entendi. Tchau, Esgui. E essa cena do Osgu ajudando a Esgui ali a escolher a roupa perfeita pra sair com o Soner, eu confesso que é uma das minhas preferidas, porque a gente percebe os olhares que ele dá pra ela ali, sem nem imaginar. Eu acho que ele nem passa, na verdade, na cabeça dele, que ele tá se apaixonando por ela, e ela também tá bastante interessado nele, afinal de contas, quem não estaria, né? Esse homem maravilhoso. Mas enfim, voltando, o que foi o encontro dela com esse ex? Sério, a Esgui, ela perde completamente a compostura perto dele, afinal de contas, ela perdeu 3 anos da vida dela com esse cara, né? Mas o Osgu ali tem que tirar o chapéu, porque ele foi um bom amigo e se passou por namorado dela ali. E a cara dele, gente, foi a melhor, como se diz. Cara, ela conseguiu arranjar alguém melhor do que eu. Exatamente, porque o Osgu dá de 1000 a 0 nesse aí. Cheirinho tá ótimo. Ah, tá comendo? Bom apetite pra você. Tá com fome? Eu cozinhei, mas só macarrão. Só macarrão? Olha só, é com molho à bolonhesa. Agora me interessou. Então vem. Ó, você tá de parabéns. Tá uma delícia. Você fez uma coisa incrível por mim hoje. Eu me senti valorizada pela primeira vez depois de muito tempo. Eu quase tinha esquecido como era. Eu achava que você não tinha coração, mas aquilo me deixou confusa. Na verdade, você é bem sensível e tem um bom coração. É emotivo. Eu tenho que admitir. Eu não fiz aquilo por você. Eu queria me vingar daquele cara por ter te dado um pé na bunda e jogado essa bomba pra mim. Você
Tá falando sério? Tô. Que tipo de monstro você é? Não vai comer mais nada! Olha só, já mudou até o comportamento. Arrisquei ser envenenado aqui pra não ferir seus sentimentos e você me trata assim? Por 2 minutos. 2 minutos, você não consegue falar nenhuma coisa boa. Não dá pra te achar um cara legal. Você dá um jeito de estragar tudo sempre. Bom, eu já tô satisfeito. Então já vou indo. Rala daqui! Ah, e falando nisso, você colocou muito alho na comida, então ninguém vai querer te beijar com um bafo de alho, né? Por que ainda tá aqui, hein? Ô, mocinha, obrigado aí pelo jantar, mas eu tenho que ir porque eu sou muito ocupado, tá? Eu devia ter te dado veneno mesmo pra você calar essa boca! Eu tenho um encontro com o Serdá na sexta, lembra ou simplesmente esqueceu? E daí? É só cancelar. Desculpa, eu não posso cancelar, a gente vai depois do jantar. É, querida, será tarde demais, entendeu? Eu expliquei a situação pra você, não expliquei? Você falou que a gente ia viajar no sábado. Foi esse o acordo. Escuta aqui. Se eu cancelar agora, ele pode entender errado. Desculpa, mas eu não vou correr esse risco. Caramba, se é assim, eu não preciso desse acordo. Eu vou me mudar daqui em breve mesmo. Você vai ver do que eu sou capaz. Você tem a boca muito grande, hein, mocinha? Não pare de falar bobagem. Ainda tá aqui. Some! Agora que eu tenho um emprego, você pode ir pro inferno. Oi, gente. E o Osgu? Quando ele tem uma atitude fofa e a Esgui tá ali elogiando ele, o que que ele faz? Ele me dá essa bola fora aí. Eu acho que pra não mostrar essa parte frágil que ele tem, se é que a gente pode chamar assim de ser uma pessoa compreensível e de gostar de ajudar os outros. Mas agora, falando da Esgui, na primeira oportunidade que o Osgo precisou dela, ela acabou dispensando ele. Afinal de contas, ela tem um encontro com o Serdá, né? Que é o cara que ela tá tentando conquistar pra se casar antes do ex. Mas coitado do Osgu, né? A primeira vez que ele precisou dela, a Esgui simplesmente deixou ele na mão. Ela chegou. Senhorita Esgui, quero apresentar o meu sócio, o senhor Osgu. Você tá de brincadeira, é sério isso? Eu não acredito, só pode ser pegadinha. Você tá ligado que isso aqui não é mais coincidência, né? Eu não procurei esse lugar. Foi o senhor Ozan que falou com a minha melhor advogada. Amiga. Advogada é sua melhor amiga? Você é mesmo paranoico. Você tá com tanto medo assim? Relaxa, eu vou me mudar. E quanto a esse emprego aqui, pode deixar que eu não quero. Que bom. Só tá fazendo isso porque eu não cancelei o meu encontro, né? Você é muito egoísta, você só pensa em você mesmo! E você é o quê, mocinha? Pensando bem, foi bom a gente ter desistido do nosso acordo, porque não ia conseguir te mudar nem em 3 anos, que dirá em 3 meses. Olha só pra você, prefiro morrer sozinha do que conviver com você. Beijinho pra você, já vai tarde, tá? Cuidado aí, toma cuidado, não quebra nada. O que é isso, ô garoto? Tá ficando maluca da cabeça? Olha o que você tá fazendo. Tá quebrando tudo. Pra mim, chega. Eu vou embora daquele apartamento. E nunca mais vou ver a sua cara. Você acha que gosta dela. Por isso que você tá assim. E a Esgui comemorou por ter sido contratada e agora tá pé da vida, porque nem começou e já saiu do serviço, afinal de contas, já que ela e o Osgu nesse momento estão brigados e desfizeram um acordo, não tem como ela trabalhar no lugar do qual ele é o patrão. Porém, agora, essa última cena aí me marcou demais, o sorrisinho dele olhando pro livro, ou seja, gente, tá apaixonado, só falta admitir isso pra ele mesmo. Quer saber que se dane? Alô? Soner, eu quero te perguntar uma coisa, pra eu poder seguir em frente. Por que ela e não eu? Esgui, olha só, você é uma pessoa incrível. Você é boa, você é altruísta, você sempre faz o seu melhor. Mas acontece que eu já tenho uma mulher assim na minha vida, que é a minha mãe. E eu tô procurando uma esposa, Esgui, e não uma outra mãe. Mas eu entendi, eu já tenho a minha resposta. E agora você já pode se ferrar, Soner. Adivinha quem é? Tem razão. Eu não tenho conserto. Osgu! Osgu, abre aí. Esgui? Esgui? Quer que eu vá chamar alguém pra ajudar? Vamos fazer assim. Eu vou cuidar disso. Me desculpa, tá? Eu chamo um táxi pra você. Você tá de brincadeira, né? Não precisa chamar táxi, eu me viro. Esgui? Você chegou. Onde é que você tava, hein? Você bebeu, né? Eita! Não. Mas que bafo é esse, hein? Bebi por vingança. Que se tornem os homens do mundo. Ei, toma cuidado. Você tá com frio? Você tá toda arrepiada? Hã? Eu tô queimando. Deixa eu ver.
É verdade, você tá pegando fogo. Então, vamos pra minha casa, vem. Ah, eu não quero incomodar você. Ah, para com isso. Você quer ficar nesse estado mesmo? Hã? Anda, por que você vai me incomodar? Você já estragou minha noite mesmo? O que mais você pode fazer de ruim? Anda, vem comigo, bora. Levanta. Isso é um déjà vu, né? Solta minha mão, por favor. Já pode soltar agora. Não acho melhor trocar de roupa? Eu acho melhor. Eu vou pegar uma outra. Esguê. Vai, mocinha, levanta logo daí. Escuta, não pode dormir molhada. Esguê. Como é que tira isso? Ai, caramba. Eu devo estar sendo testado. Vem cá, Esguê, vem cá. Vamos medir essa febre. Vem cá, vem cá. Morde aqui. Vamos ver essa febre. Só um pouquinho. É, não tá alta. Dá pra resolver. É só ficar deitadinha. Tenho que confessar que achei fofo. Muito fofo da parte do Osgo cuidar da Esguia aí mais uma vez bêbada, né? Acho que esse é o karma da vida dele, sempre cuidar dela quando ela está nessa situação. Afinal de contas, ela perde completamente o controle. E de uma forma ou de outra, sempre acaba indo em direção a ele. E quem diria que ele ia deixar passar ali uma mulher para cuidar da Esgui. Mas isso aconteceu. Porém, agora falando dela, eu fiquei com dó. Afinal de contas, ela teve uma resposta que ela não gostou muito ali, né? Já que o Soner disse que se ele precisasse de uma mulher que fizesse tudo o que ela fazia por ele, ele não queria. Afinal de contas, ele comparou ela com a mãe dele. Imagina só você ouvir isso, que decepção. Kanzu. Oi, sou eu. Esgui, onde é que você tá? Em casa. A gente tá batendo na porta há um tempão. Eu esqueci a minha chave. Vem aqui abrir. Tá bom. Eu não tô em casa, Tesla. Por que eu não me lembro? Por quê? Não. Não, por favor. O álcool não me faz bem. Eu prometo, eu prometo, eu prometo que eu nunca mais vou beber na vida. Não pode ser. O que tem de errado comigo? Esgui, por que você tá andando de um lado pro outro essa hora da manhã como se fosse um bicho preso, hein? Ontem à noite você teve problema, agora tá tendo outro de manhã. Escuta, você vai me contar os detalhes de ontem à noite, mas agora eu tô com um problemão. As minhas amigas estão na porta. Olha só, mocinha. Você perdeu as suas chaves, foi isso. Chega de drama, foi só isso. Ai, caramba, não acredito, eu mereço isso. Você viu se a porta do terraço tava aberta? Você viu? Mas é claro que não. Por que eu ia olhar no terraço, menina? Eu nem cheguei a pensar nisso. Eu só trouxe você pra cá. Essa conversa ainda não acabou. Conseguiu abrir? Abriu sim, ainda bem. Ok. E a cena se repete mais uma vez. A Esgui acorda sem lembrar de absolutamente nada e nem da onde está, né? Porém, dessa vez ela foi um pouco sem educação com o Osgo, tenho que confessar, achei um pouco mal agradecida, mas enfim, a vida desses dois é assim, né? Que nem cão e gato, eles brigam, mas não se largam. Mãe. Ebru, liga pra mim, mas cuidado, não deixa a mamãe escutar nada, hein? Ebru. Alô, Ebru? Osgo! Eu já sei, Ebru, eu já sei, tudo bem, eu já entendi, eu sei, a mamãe vai ficar chateada, eu sei disso, mas eu vou fazer o quê? O que eu posso fazer? Não tem como evitar isso, tá bom? A gente brigou e agora não tem como fazer as pazes, o que eu posso fazer? Já aconteceu, já era, vou falar com minha mãe e tá tudo certo. Eu queria te pedir desculpa. Se elas descobrissem que a camiseta que você estava vestindo era minha, elas iam querer me colocar na fogueira também. Verdade, porque elas duas morrem de medo que a gente fique junto. É mesmo? Então só de curiosidade. Mas por quê, hein? Eu não sou um cara pra namorar? Não, não é nada disso. É que elas pensam... Não, é claro que elas têm razão, é claro. Imagina só, você namorar comigo? Tá doido? Me desculpa pelo trabalho que eu dei pra você. Foi um trabalhão, eu nem te conto. A garota que estava comigo era demais. E eu mandei ela embora, você estragou a minha noite. Você dispensou a garota por minha causa? É porque na hora eu me lembrei do que aconteceu com a gente no hotel. Eu fiquei com pena da garota. Então tá bom. Me desculpa por todo o problema que eu causei pra vocês. Eu vim aqui pra falar de outra coisa. Eu sei que eu não fui legal com você. E sabe, não importa o motivo, eu não podia ter deixado você na mão. Eu tenho que manter a minha promessa. Se você ainda quiser, eu queria ir com você no casamento. Isso não é porque eu quero que você me contrate, nem porque eu quero que você me ajude. Você tava certo. Eu não fiz uma escolha entre você e ele. Eu fiz uma escolha
entre ele e as coisas que eu acredito. E esse foi o meu grande erro. E aí, você quer que eu vá ao casamento com você? Se jurar que não vai beber. Eu juro. Combinado. Mas olha só, não tenho nada contra você trabalhar comigo. Tá falando sério? Ai, muito obrigada, patrão! Patrão! E finalmente a Esgui reconheceu ali que o Osgu ajudou muito ela. Então, na hora dela retribuir toda essa ajuda que ele tem dado pra ela nesses últimos dias. E ainda tem mais, né? Vocês lembram que quando ela foi embora da casa dele, que as amigas estavam na porta, ela estava com uma camiseta dele? E pra não contar que essa camisa era do Osgu, ela inventou que era do ex, que ela tava sentindo saudade. E o que que a Denise fez? Fez ela queimar todas as lembranças do ex e ainda queimar a camiseta do Osgu. Ou seja, ela se sentiu culpada por isso também. Vou perguntar de novo, você tem certeza? Não vai me infernizar esses 10 dias não, hein? Sem dúvida nenhuma. Então já vou avisando que agora eu não sou mais seu vizinho e técnico de relacionamento. Não esquece que agora sou seu patrão também. Melhor ainda, eu vou te infernizar nos dois lugares. Ainda dá tempo de repensar essa proposta de trabalho que eu te fiz. Você devia ter pensado nisso antes de dizer que não era contra a ideia. Agora já era, chefe. Tchau, tchau. A gente precisava mesmo sair tão cedo. Eu dormi muito pouco. Tá bom, vou levar pelo menos 8 horas pra chegar lá. Mas eu te avisei tudo isso ontem. Você tinha que ter ido pra cama cedo. Você precisa dormir muitas horas. Eu trabalhei a noite toda, dormi umas 2 horinhas e não tô aqui reclamando. Você tá acostumado. Isso é verdade. Eu sou assim. Eu esqueci de perguntar. Você dirige bem na estrada? O quê? Ah, mil desculpas. Eu não queria incomodar você com as minhas perguntas. Eu só tô preocupada. Eu dirijo bem, sim. Mas que coisa feia, hein, Esgui? Piloto chamando o copiloto. É guerra que você quer? Tá bom. Quantas horas mesmo? São só 7? Eu posso falar sem parar por 7 horas. Quando eu era pequena... Tá bom, eu já mudei de ideia, é sério. Por favor. Já desliguei, pode ir dormir, vai lá. Pode ir dormir, vai tocar uma musiquinha bem melosa pra você dormir em paz. Muito obrigada. Agora você pode relaxar. E esses dois são uma comédia mesmo, né? A viagem mal começou e eles já estão ali de arranca-rabo, um querendo ter a última palavra. Ou seja, gente, vai ser muito engraçada essa viagem deles com a família do Osgu. Mas então foi esse vídeo de hoje. Essa foi a segunda parte da história da Esgui e do Osgu. Eu espero muito que vocês estejam gostando de acompanhar. Então é isso. Um super beijo. Até o próximo vídeo. E tchau!